Oxi. Você trouxe tudo grandão, nossa, pra você carregar. Não, eu peguei do jeito que tava lá e coloquei. Já? Falei, pra... Pra não. Voltou? Nós voltamos? Aê, voltamos! Ah, eu voltei! Nós voltamos! Puxa, obrigada de vocês terem ficado aí, viu? Eu tenho um probleminha, mas vocês sabem que é normal. Agora a gente volta aqui com a Alegria da Valquíria, o quadro da Gael das Loucas. Né? Gente, voltem, porque agora Puxa, chegou o um ponto. Ai, vamos, nós duas. Ih, caramba! Isso! Spoon Lace, é o lançamento da Felt Color. E agora, não, ela não consegue. Vou dormir com isso na minha cabeça. Gente, caiu, aí ela tava aqui assim. Spoon. É, porque o negócio fica mesmo, agora vocês não vão mais esquecer. Não, agora ninguém vai esquecer. Eu quebrei um pedacinho da canela aqui. O que, que eu fiz, gente? Vocês chegaram, vocês conseguiram ver eu colocando a canela aqui? É, acho que não. Fala pra mim se vocês viram. Não, tava nem. Não, então eu vou tirar aqui, ó. Vou tirar e vou começar de novo. A Sandra Tosi. Spoon Lace é lançamento da Felt Color. Acho que ela tá dançando. Você já tá dançando aí, não tá? Sandra. Você tá dançando. Bom, gente, então, vocês viram a hora que eu falei sobre a tela de galinheiro que a gente usa pra pôr no portãozinho pros nossos bichinhos não saírem. Enfim, que é esse aqui. E aí, como que a gente vai fazer? Eu vou usar a canela, mas vocês podem usar um graveto de árvore. Fica muito bacana. A peça original tá feita com graveto, não é com canela, tá? Aí, o que, que a gente vai fazer aqui, ó? Vamos aqui, eu vou começar a colocar. Ó, coloquei no primeiro, pulei um, dois, volto no terceiro. O passa-fita aqui, ó. Um, dois, vou pôr em outro. Pulo... Ó, a gente vai, puxa dois, põe um, pula dois. Ó, ou um, ou pode fazer de um em um. Eu não gostei de um em um, viu, gente? Ficou muito apertado. É melhor assim, ó, você colocando, dando um espaço, tá vendo? Ó, ó como é que eu coloquei aqui, ó. Eu só coloquei no meio da trama mesmo. Como se fosse um passa-fita. Um passa-fita mesmo. É. Então vamos colocar outra que a gente vai fazer a parte de cima da nossa gaiola. Tá? De novo. Coloca no primeiro, pula um. Aí eu ponho mais um aqui. Ó. Isso aqui fica muito à vontade pra você fazer. É, o pulo do gato passando esse galho na tela. Show, a Sandra Tosi também. Não é muito legal? Muito legal. É uma dica muito bacana. E aí tem aqueles de plástico, né, gente? Depende do que você for fazer. Tem um desse aqui que você compra, que ele é de... Ele é de plástico. Então. É plástico preto. É, um é laranja. Às vezes vocês não vêem no guarda-reio, na estrada? É isso verdade. Aqui. Ó, eu vou quebrar aqui, ó. Ó, gente, tá vendo aqui? Ó. Ai, ó. Ai, que cheiro gostoso de canela. Que delícia. Ó, coloquei mais a parte de cima da armação. Vamos colocar outra agora. Ai, um beijo pra minha mana, Ana Lúcia Bebiano Secoli. Você tá aí? Mana, você nunca... Acho que você nunca entrou, né? Ela nunca entrou. Puxa vida, até que enfim. A gente tem um grupo de manas. Até que enfim uma mana tá assistindo aí. Porque eu assisto Olha. E não me manda beijo, ó. Beijo, mana cabeça. Que bom que você tá aí. Fiquei feliz, né? Tem gente que a gente quer que assista. Assiste. Ó, tá vendo? Agora você vai, agora o bichinho te mordeu, você vai assistir toda semana. Toda hora. Ó lá. Vamos lá de novo. Um, coloquei. Pulo um, entro no outro. Pulo um, entro no outro. Aqui eu tô fazendo com espaço menor. Mas isso não interfere em nada, viu, gente? Ó, tá vendo aqui o nó da madeira? Ele tá mais largo. Eu posso querer. Mas vai com jeitinho. Passar por menos, mais, né? É. Vai com jeitinho. Porque o que acontece? Tem gente que viu isso aqui e aí queriam costurar isso aqui na tela. Não tem necessidade. Porque ele vai formar bem legal. Ó, essa tesoura, eu vou mostrar uma coisa muito legal pra vocês. Sabe o que eu vou fazer com essa tesoura? Vocês vão ver um crime agora. Tchan, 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 tchan. Música de terror. Ah, olha, gente. Ai, tá doendo. Tem gente falando assim, ai, Valquíria, não. Mas olha o que eu tô fazendo. Isso aqui é arame, eu tô cortando. É, faz aquele barulhinho. Ó, eu tô cortando o arame
Com a tesoura. Tá. Essa tesoura aqui, eu não uso pra muita coisa, só uso pra isso. Uhum. Ó aqui, ó, tô cortando. Tá doendo na alma de vocês, não tá? Dá aflição. Tá, dá, né? Aí depois que eu fiz isso, eu falo assim, não, eu vou cortar uma galinha. Olha que coisa maravilhosa que é esse material. Olhem isso, olhem isso, olhem isso. E vai. Olha isso. Gente, essa tesoura é tesoura de terceira categoria. É uma que eu peguei exatamente pra cortar arame. Aí, pra minha surpresa, aqui, ó. Ó aqui. Vai super bem também no spoon. Olha, lace. No spoon lace, o que que acontece? E aquilo que eu falei, ó. É porque ele é fácil de cortar, lá. É muito fácil. Muito fácil. Você desliza a tesoura. É muito bacana essa... meu, muito legal. Entendeu? Então, quer dizer, tem gente que sentiu até dor na alma. A Tânia Coelho falou que... Oi, gurias, spoon lace, essa música não sai da minha cabeça, mas viu, Tânia? Não sairá da minha. Também. É muito boa. Porque, gente, vai ter coreografia daqui a pouco, hein? Sim, é. Me aguardem. Ó, vou quebrar aqui, ó. Tá vendo aqui na minha que sobrou? Ó. Ixi. Quebrar rusticamente. A ideia dela é ser rústica mesmo. Uhum. Ó aqui, ó. Pode colar bambu seco também, Amara? Pode. Fantástico, porque o bambu já vem todo... Parece que ele é acabado, né? Já é pra ele ir. Já é pra isso. Olha só como é que fica a armação, gente, ó. Aquele ali, ó, vocês estão vendo que estão na posição assim, ó, tá de pé aqui, né? Deixa eu tirar aquela câmera. Peraí. Detalhe, ó. Isso, ó, tá vendo essa daqui? Tá de pé. Essa daqui vai ser a mesma coisa, só que eu vou montar assim. É. Tá? Vou montar ao contrário. Olha aqui. E aí, como que a gente vai dar os toquezinhos especiais nessa peça pra ela ficar bem bonitinha? Pra colar atrás, gente, eu tinha, primeiramente, costurado atrás. Mas aí acontecia o seguinte, aí soltava um pouquinho aqui, soltava um pouquinho aqui, não deu muito certo. E aí eu optei em fazer o seguinte, cortar um pedacinho do feltro da mesma cor que a pele, ó, tá vendo? Esse pra esse vai ser pra esse, e aqui vai ser pra minha galinhazinha de Angola, ó. Porque o que eu vou fazer? Ó, não vai aparecer e eu vou colar por trás. Ah, tá. Entendeu? Com cola quente mesmo. Ó, eu deixo ele, eu faço exatamente dessa forma, ó. Deixo ele deitadinho. Ó. Aí aqui, o que eu vou fazer? Cola quente. Você podia costurar? Poderia. Também, né? Só que eu achei que o resultado ficou muito legal. Não ficou soltando, não fiquei tendo que prender uma parte ou outra. Ó. Aí eu faço assim, eu coloco ele aqui. E eu vou apoiar ele aqui em cima. Ah, não posso vender essa gaiola? Lógico que pode, Andréia Zuppi, né? Você sabe que eu tenho clientes, porque eu trabalhava com projetos, né, gente? O pessoal compra e faz a peça que não para em stand nenhum, que não para em lugar nenhum, é exatamente essa. Porque você pode pôr na cozinha, você pode pôr no cantinho da tua churrasqueira. Na varanda, né? Na sua varanda. Depois que corta o arame, ele não espeta? Lurdinha Moreira. Então, ó, eu vou mostrar pra vocês o acabamento aqui. Pera só um pouquinho, tá? Espera um pouquinho, Lurdinha, eu vou te mostrar. Ele espeta sim. Inclusive, eu vim pra cá hoje, eu tinha feito minha mão, ó. Eu tinha feito minha mão, não tava pintada com esse esmalte aqui. Tava com um esmalte bonito, todo cheio de coisa, não sei o quê. O que que aconteceu? Eu fui cortar isso aqui, estraguei a unha inteira. É. Ela veio fazer agora aqui na frente da... Aí aqui na frente eu fui esmaltar. Fui aqui do lado na frente, tinha um lugar e eu esmaltei. Mas eu vou mostrar como é que a gente vai dar o acabamento pra deixar ele bem direitinho. Tá. E quanto que eu consigo vender, Andréia? A Zupi tá perguntando. Lá em Santos a gente vende a 75. Tá, Andréia? Tudo depende muito do local onde você está. Mas o custo dele, muito pequeno. Dá mais agora, se você pegar o gravetinho. Gravetinho, porque a canela tá cara no mercado, né? Mas eu vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui com esse jeito que eu prendi atrás, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Ah, ó, tá vendo? Ele tá colado aqui, ó. Tá colado, colado e colado. Que essa parte é a parte que a gente vai pôr na parede, ó. Vou virar de novo. Aqui, ó. Porque prende mesmo. Tá vendo? Uhum. Aí a gente faz assim. Porque se você põe a linha, ela fica
é soltando. Uhum. Aqui. E aí eu vou inventar coisas, coisinhas. Por exemplo, isso aqui é folhagem de era. Aquelas folhagenzinhas artificial que a gente compra. Também, é, né? Ó, que eu vou separar já para colocar aqui. Vou separar para colocar. É tudo aqui material embaixo. Que vai valorizando, é, né? É um toquezinho. Mas eu quero te falar uma coisa. Quando a gente faz artesanato, gente, o que acontece? Muita gente tem feito trabalhos em feltro. Gente, como eu fico contente de ver a quantidade, né? Era raro, né? Você lembra lá no começo? Não tinha, gente, não tinha. E foi meio difícil até para, na época, a Lili ter conseguido a gente fazer uma edição. Na verdade, a gente fez um teste, deu tão certo e virou uma edição periódica. Mas falava feltro, vai fazer de feltro, a revista. Feltro, uma E revista de fez. feltro, porque o feltro estava só no Natal mesmo. Aí a gente começou a fazer, foram 5 edições que eu fiz com vocês, lembra? Especiais, Foram né? 5 edições aqui. E aí depois começou a virar uma revista mensal, Mensal. entendeu? Então isso E foi a gente fez muito até a bacana. 53, Isso. né? Foi, assim, muita coisa. Então, eu fico muito contente que eu estive na feira, na Mega Artesanal, e ver a quantidade de mulheres, assim, fantásticas, trabalhos lindos, Lindos. lindos. E assim, as pessoas que entram em contato comigo, até porque eu estou agora juntamente com a Felt Color, falando sobre o trabalho, e a gente está trazendo esse pessoal para ser parceiro da gente também, né? A gente tem feito um trabalho bem, bem bacana. Então eu fico muito contente de ver. Só que o que acontece? Eu tenho acompanhado os programas, eu sempre estou nas suas lives, né? Ah, Sempre dou uma sempre passadinha. aparece. E aí eu vejo assim muita coisa assim, o pessoal fazendo coisas infantis. Então, na verdade, a gente vem com material diferente. Eu não vim com nada infantil aqui. Eu vim com uma peça aqui, ó, uma galinha, mesmo princípio, usando Florinda, né? ervas naturais. Essa é a Florinda. Eu vim para cá para a gente fazer com, olha, natural, com o bordado, agregando tecido, as Lindo. corujinhas também com galinho, com o mesmo princípio. Por quê? Qual é a ideia? É te abrir o leque, você fala assim, nossa, eu posso muito mais. O feltro não está limitado à Não. decoração de criança, lembrancinha, É não. versátil pra É caramba. versátil pra caramba. Você pode fazer o que você quiser. É Ó, bom vou colar mostrar. aqui para Que aí vocês. você traz uma ideia, né? Outra artesã, É. outra, e você vai vendo tanta possibilidade, você se anima. Tem um monte de gente falando que vai fazer hoje mesmo. Então, tá Ai, vendo? que legal. Então, daqui a pouquinho o molde está aí para vocês, gente. Inspira, inspira muita gente já, ó. Muito legal isso. Isso, saber que você serviu de, influenciou de alguma forma. Olha, deixa eu mostrar aqui para vocês. O que que eu fiz aqui, ó? Eu peguei uns fuxicos que eu tinha lá no fundo da minha gaveta. Ó, você vê que é coisa até que eu ranquei de outra coisa, ó. Tá vendo que tá com Os resto aqui? fuxiquinhos também que todo mundo É, tem. de peça que eu ia jogar fora, eu tirei só o fuxiquinho e pus um botãozinho. Era coisa que eu já tinha pra gente realmente colocar. Essa fibra do coco aqui, ó, vou pegar a galinha aqui, ó. Ó, aqui foi a mesma galinha. Com a ideia de você fazer ela como móbile, ó. A mesma galinha. Mesma coisa. Mesma galinha. Aí aqui, ó, eu vou tirar desse aqui, Olha que porque legal eu pra você dar de esqueci. lembrancinha de chá Chá de de cozinha. cozinha. Nossa, uma graça. Ó, isso aqui, ó, é fibra do coco. Sabe onde é que você acha isso? Aviário. Meu viário tem. Em aviário você acha isso aqui. Fibra do coco. Daí eu vou colocar assim, ó, um pouquinho aqui, só pra dar Um charminho. um charminho mesmo, não tem função nenhuma. A função dele é ser bonito, mais nada. A função dele é ser maravilhoso. E aí a gente vai colar alguns fuxicos pela. Ah, para quem está perguntando em qual canal de TV que passa o Arte que Faz, é na Play TV, tá bom? Que é um canal acaba e você vai lá na sua operadora e vê o número, tá bom? A NET, por exemplo, é 122. Aí você tem que ver, né? Cada um, claro, Sky, mas tem na É. todas as operadoras, tá? A Ó, vou Cirlei colocar. Camargo falou que gostou muito dessa ideia, viu? Não, com certeza, Sirlei, faça. Um beijão, Cirlei. Aqui é o grande diferencial. Deixa eu te mostrar aqui, Ah. ó. Olha aqui, ó. Vamos virar aqui. Eu não sei qual que é que tá mostrando. Aqui. Ah, essa daqui, ó. Olha que lindo que ficou, gente. Não é melhor você Olha virar? que ideia. É aqui, ó. É, vira assim. Ah, Aí. tá aqui, ó. Pronto. É, tá vendo? Ó, e fica firme mesmo. Você pode pendurar na parede que não vai ficar torto e ele já tem a medida certa para você passar as suas peças. Então, assim, todo mundo que está em casa,
Aproveitem, façam mesmo artesanato. Vamos aproveitar agora. É, esse mês aqui, nós estamos começando já Natal. Nossa, acredite se quiser. Dia 15 de agosto, nós estaremos com uma grande oficina que vai acontecer em Santos, na verdade. Vai ser uma oficina para 200 pessoas, que vai ser o lançamento de Natal Ferticolor. E onde que vai ser? Vai acontecer no Clube dos Subtenentes e Sargentos. Ah. As inscrições são limitadas, né? Quem me tem lá no Facebook e tudo, depois eu passo direitinho, quem tiver lá na região. Nós já estamos com metade disso, mais de metade já está preenchida as vagas. Cursos gratuitos, assim. É gratuito. Ah, sim. O mais legal, porque eu falei para você, segue a nossa página na Feltos Ferticolor. Porque lá tem a programação dos nossos cursos. E como que acontece esses cursos? A gente vai até a sua cidade, associações, cooperativas, prefeituras e lojas, as lojas que são nossas parceiras, a gente vai da oficina, a gente vai com todo o material, você passa uma tarde onde você, mais do que você fazer uma peça, porque eu sempre falo que a gente simplesmente fazer artesanato, eu poderia escrever aqui, mandar para a Lili, e as pessoas, faz. Porque hoje em dia artesã não é mais que nem antigamente, que a gente não tinha embasamento nenhum. Não. Mas o que que te traz a entrar aqui no Arte Que Faz? É procurar aquela dica que a profissional, só a profissional pode passar. Porque, às vezes, o jeito que ela manuseia uma tesoura ou manuseia um produto facilita com que você consiga trabalhar. Faz toda a diferença que você estava aí, né? Nossa senhora, não consigo aqui ali. Mas tal professora fez e pronto, salvou minha vida, facilitou. A gente ouve muito, elas escrevem muito isso. É, porque é exatamente isso. O que parece fácil para você e óbvio... Não é. E às vezes uma coisa que eu falava assim, gente, como que é isso? Eu fazia de uma determinada forma tão difícil, quantas e quantas vezes, nas oficinas mesmo, eu falei, gente, por que eu fazia tudo isso? Era só dar um nó. Elas, as próprias alunas, é uma troca, né? Gente, é uma troca. Então, essas oficinas Ferticolor, a gente passa todo um conteúdo sobre o mundo do feltro, porque a gente quer profissionalizar, porque mais do que nunca, o artesanato virou uma grande fonte de renda, onde as pessoas estão produzindo, onde as pessoas estão ganhando a vida com o artesanato. Então, a gente tem que dar esse empoderamento para as artesãs. Eu não cheguei aonde eu quero. Mas eu já andei um pouquinho mais, então eu posso ajudar aquela que está começando, começando agora. Está começando o mesmo caminho, também quer crescer. Exatamente, exatamente. Ótimo. Então essa é uma partilha mesmo, né? Ah, e acabou? E acabou? Não, nem começa. Dança aí. Gente, quem não pegou, Spoon Lace, vai esquecer esse nome? Não vai. Você sabe. É, você pega lá a música do momento aí do sucesso... Que não sai da cabeça quando vocês e troca o nome. Agora, peraí, agora eu tenho que fazer com coreografia, hein, gente? Agora, todo mundo comigo, hein? Quero ver vocês escrevendo aqui, hein? Vamos lá. Spoon Lace é o lançamento da Ferticolor. Vai dar um toque seu artesanato. E eu batizei de evolução do feltro. Spoon Lace. Pronto. Guardou, vai dormir sonhando com Spoon Lace, viu? Nunca mais ninguém vai esquecer, tá? Olha aqui a Vilma Coutinho, por favor, me responde. É Play TV, tá bom? Play TV. Play TV. Terças e quintas às 9 da manhã, tá bom? Que é a primeira vez que você tá aqui, então, ó, bem-vinda, volta sempre. Ó, segunda, terça e quinta às 16 horas, a gente tá sempre aqui. Com live sempre assim com professoras, como a Valquíria. Você deixa eu vir de novo? Acho que não. Lógico, né? A Valquíria, vou falar de novo. Ela fez a estreia comigo do Arte Que Faz, depois ela fez a comemoração de um ano, né? Foi e mesmo. E eu vou aproveitar que a Valquíria está aqui para também agradecer, porque como você está sempre nos momentos importantes, agradecer a vocês. A gente já colocou lá aqui na nossa página do Facebook as 700 mil curtidas, gente, que a gente... Verdade. Fiz ontem, mas agora já está em quanto, o diretor? 710? 708. Já ontem bateu 700, agora hoje já está 708 mil e está crescendo assim demais. Então a gente só tem a agradecer vocês, porque não deu nem um mês, a gente estava agradecendo 600 mil. Em um mês, nem um mês, vai mais 100 mil. Então isso quer dizer que a gente está conseguindo entrar aí, né? Onde vocês estiverem, no escritório, em casa...
no ateliê e levando realmente aquilo que a gente quer, né? Que é um artesanato de qualidade e vocês estão aprovando, vocês estão trazendo, né? Mandando esse carinho pra gente através de curtidas também. Então, muito, muito obrigada. Eu agradeço em nome da equipe aqui. E ó, rumo a 800 mil. Depois rumo a 900 e 1 milhão. A gente chega logo, se Deus quiser. Né? Então, obrigada mesmo, viu? Beijo pra todo mundo. Deixa eu te falar uma coisa aqui que eu esqueci. A pergunta da Vilma. Ela perguntou sobre a pontinha. Peraí, ô Vilma, não esqueci. Lurdinha, não esqueci de você não, ó. Sabe essa pontinha aqui, ó? Sabe a pontinha? Deixa eu virar aqui, desse lado, né? Ó, sabe essa pontinha que você falou sobre aqui? Ó, só dobra. Ah, ó, só dobrando mesmo. Gente, eu não podia deixar de... É uma pergunta importante isso aqui. Ó, você só dobra, tá bom? Então, a Maria e Noan, cheguei aí, agora. Deixa eu ver o que elas falam. Essa galinha aí, grande é puxa-saco? Não, ela é a Florinda, viu? Essa daqui é um peso de porta. Peso de porta. É a Florinda. Né? Você já veio até o Guarujá? Ruth ou Luiz Silva? Você já foi pro Guarujá? Ô, Ruth, eu tô em Santos, do lado de você, gata. É. A Marcela Cavalcantes, Pum Leis. Isso, Marcela, tá certo, viu? Canta aí, vai, quero ver. Ela tá cantando. Ela dançando, que bonitinha. Ai, eu adoro isso, gente. Ó, Pum Leis, lançamento da Felt, Color, Simone, Hipólito. Hipólito, ai, Simoninha. Beijo. Eu vi a Zete Pereira aqui, minha amiga. Beijo pra você também, Zete. Rita Delboni, em Guarulhos. Vilma Coutinho, obrigada. Essa aqui já cantou tudo. Toque seu artesanato. Eu batizei a evolução do feltro. Ela cantou tudo. É a Sandra Tosi. Ai, Sandra. Adorei. Uhul, ela pôs, né? Adorei. Ixi, agora ela vai sonhar mesmo. Nunca mais vou esquecer, a Josete falou. Mas esse que era o objetivo. Trabalho com feltro, adoro. Tenho um ateliê em Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Rúbia Sequinato, deve ser, né? Sequinato, ô Rubia, vamos, hein, fazer uma... Eu quero fazer agora as oficinas na região sul, hein? Quero, ó, bombar por aí. Ó, Valquíria, faz um quadro de vaquinhas. Ah, vaquinha também. Eu faço, vou Mara até... Mara Romanossi. Vou estar lá, pendura. Oi, Renata Tadini, do Passeio Ober 2, minha amiga também, beijão. Ela é um anjo. Parabéns, gurias. Tânia Coelho, beijo, beijo, beijo. Ai, minha filha, parabéns. Isabela também muito talento. Beijão de novo. Vai falando, eu vou fazendo só trilha sonora. É a primeira vez que estou assistindo, gostaria de saber sobre o curso para conhecer, pois moro em Santos, Márcia Antunes. O curso... Aí você tem que ficar sempre de olho, né? Fica de olho na página da Feltro Felt Color, tá? E eu vou sempre coloco na minha página, né, pessoal? Mas na Feltro Felt Color é melhor, que é uma página que já tá cheia de gente. É uma festa lá. E a gente tá com a promoção da... A gente fez a promoção das camisas. Nossa! Sucesso! Para tudo! As nossas camisetas têm feito um sucesso. Né? Todo mundo, ah, eu quero uma camiseta dessa, com essa cor Tiffany. Tiffany, adorei, é chique, né? Falar Tiffany. Ah, lá, tava no vídeo, aí tá no vídeo a página da Felt Color, né? Felt Color. Sucesso sempre, muito obrigada, Lourdes Artesã. Beijo, Lourdes. Marcelo Colasso, beijos. Vem a Peirópolis, ou é Petrópolis? Adriana Lopes, acho que é Petrópolis, né? Petrópolis. Eu fui pra Petrópolis. Ah, eu fui da outra vez. Tem o molde? Tem. Agora no final da aula a gente vai colocar aqui nos comentários do vídeo, tá bom? E o vídeo fica aqui na página. Vocês são muito simpáticos? Muito obrigada, Cilei Camargo. A Valquíria com certeza, viu? Porque olha que figura. Vânia Magnani, por favor. Eu acho que a que pediu pra fazer essa... Ai, pra fazer a Florinda? Será? Acho que foi, mas pediram pra você fazer a Florinda. Olha, mas é isso, gente. Esse mês aqui, ó, nós vamos seguir aqui a nossa agenda. A gente tá viajando bastante, querendo achar vocês onde vocês querem, onde vocês curtem bastante artesanato em feltro. A gente tá indo mesmo, tá fazendo o possível pra se desdobrar. As solicitações, elas estão sendo... absurdas. Olá, dos lugares que eu... Quer a caravana Felt Color na sua cidade? Então mande um e-mail para feltcolor@uber.com.br. Isso mesmo. Isso. Manda lá todas as pessoas que já participaram, o pessoal assim...
Foi muito gratificante, foi muito bacana. A nossa semana do feltro, que foi a primeira semana do feltro, que a gente fez uma semana inteirinha numa região só, a gente ficou no Rio, foi assim sensacional com todas as professoras. A gente vai ter mais, muitas mais. Dia 9, nós estamos lá em Florianópolis, no Centro-Sul, na Algodão Doce Festival de Patchwork. Dia 15, nós temos o lançamento de Natal da Felt Color em Santos. Uhum. Vai ser uma peça de Natal, uma oficina muito bacana. Dia 17, vamos estar em Mogi das Cruzes. Uma agenda, ó. A agenda já tá amarradinha, assim. Uhum. Mas a gente acha um lugar, acha um jeito de poder ir até vocês. Muitas vezes eu não consigo, de repente, estar presente em todas as oficinas, mas a gente tem as nossas parceiras, as nossas professoras, que estão indo com toda a técnica, assim, pessoas super habilidosas, super treinadas, e vão fazer uma grande festa. Isso aí. Em setembro estarão em Limeira, isso. Setembro em Limeira. Marilda Alves Feitos. Bom, a gente tem que agradecer, assim, um super, acho que foi uma audiência maravilhosa aí nas tuas páginas, no nosso canal do YouTube, muito obrigada. Mas a gente tem que fazer aquela pergunta, né? Uma pergunta, porque a gente prometi mais uma leva aí de feltro. É verdade. São cinco feltros. Vai, agora, então, não, agora é você. E um que você falou que queria o Spoonlace. Spoonlace, tá bom? Vou mandar um kit de... Vou até mostrar qual vai ser, ó. Vou mandar o kit, vou deixar aqui, tá. O kit de... Ah, vou até... Ah, não, aqui, ah, aqui então não, agora não tá. É esse, ó, tá? O kit. Esse aqui, ó. Vamos aqui, na. Dá? Isso. Ó, aqui, aí. Ó. Todos com glitter, ó. Olha, onde tem o branco, dourado com prata, o branco com dourado, branco com prata, preto com prata, preto com dourado, enfim. Tem muita coisa bacana. Isso aqui eu vou isso. Deixar pra... Vai, oba, pergunta. Pra quem será que vai, então? Tchan, quantos tchan, são? Tchan. 2, 3, 4, 5, 6... 6 da... Seis. É com glitter, tá bom? Em cores variadas. Vou fazer a pergunta agora que me veio aqui. Tá. A primeira pessoa que acertar vai levar pra casa, hein? É. Então, como chama esta galinha aqui? Ah! O nome da galinha? Da galinha? Não, não vou falar da galinha da Valquíria, não. A mesmo. Da galinha da Valquíria. Como chama? Que ela batizou de? De? Um nome bem legal. De? Despa... Não. Spoonlace. Lá, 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 lá. É o lançamento da Felt Color. Não, não chama Spoonlace. Vai dar um toque seu artista. Florinda, Ângela Rodrigues. Ah, não acredito. Ângela Rodrigues, você ganhou. Eu não acredito que Ângela, foi a primeira, ó. Não é? É ela mesmo. Ângela Rodrigues, parabéns. Parabéns. Aí, coloca também aí pra gente o seu endereço, tá bom? Pra gente mandar pra você, Angela. Obrigada, nossa. E parabéns por você. Ela ficou de olho, assim, de olho. De olho. Né? E a Florinda, porque também a Florinda tá famosa já, né? Não é? Aí. Não sai! Não sai, é chiclete. Mas, né? Isso. Lace. É lançamento da Felt Color. Vai dar um toque seu artesanato. Eu batizei de evolução do feltro. E você que faz essas letras, né? Eu batizei da evolução do feltro, foi assim, né? Dá pra fazer um samba enredo. Muito carnaval, bom, gente. Valquíria. Oh, obrigada, gente. Obrigada pela paciência. Eu tô sempre muito feliz, muito alegre, assim. Mas, assim, todo o conteúdo é muito sério. É tudo coisa muito legal. E eu espero levar isso. Artesanato com alegria. Com alegria, porque quando você faz um artesanato, quando você faz as suas peças e você coloca amor nelas, pode ter certeza que essa energia que está contida nela é o que vai atrair o teu cliente. Sim, e é. É, porque vai ficar perfeito, né? Vou próximo da perfeição mais, né? Uhum. Obrigada, Valquíria. Dá um beijinho aqui. Então volta logo, né? Fazendo a Florinda, outra peça, eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. Então durmam com essa música na cabeça, né? Muito obrigada pela companhia de todo mundo nas duas páginas, no YouTube. E quem pegou do meio do caminho, vai lá, vê o vídeo tudo de novo, quantas vezes quiser. Muito, muito, muito obrigada pelas 700 e quase 10 mil curtidas, viu? Beijão. Tchau. Ah, fiquem em paz, a gente se vê então na segunda-feira, às 16 horas, aí é outra live pra vocês, tá bom? Então, ó, bom fim de semana. Tchau, tchau. Tchau. É lançamento da Felt Color. E agora eu? Um toque seu artesanato. Eu batizei de evolução.